Bom dia, gente. Hoje é dia 30, começa as provas do Daniel. Já peguei a agenda dele aqui, ó, pra mim ajudar ele, né? Eu vou colocar ele, ajudar não, vou colocar ele pra estudar agora. Deixei ele ficar no celular uma hora. E aí eu falei pra ele: às 9 você vai estudar. Então já ficou. Aí ele já tá vindo pra cá, só tá pregando o livro dele. E aí vai estudar, né, gente? Porque tem prova de. Hoje tem prova de português e produção de texto. Aí amanhã matemática, educação física, é de duas em duas. Então ele vai estudar agora. E aí eu vou tomar meu café e ficar aqui com ele. Gente, eu já levei Daniel na escola e olha o tempo que tá fazendo, gente do céu. Vai chover e eu tô esquentando comida pra mim almoçar, porque eu não almocei. Deixei pra almoçar depois que eu levasse ele pra escola, começou as provas, né? E aí eu vou almoçar.
gente, eu achei que era bife, mas não é, são assim, né? Um pedaço, então vou fazer esse mesmo. Eu tinha até tirado as fatias de bacon pra enrolar no bife, mas não era bife. Então vou guardar de novo. Sabe o que chegou? Sim. O quê? Não lembro. Aqui, tesoura. Duas garrafas pra você encher. Duas garrafas pra você encher. Ó, rasga aqui. Cuidado. Esse não vem na caixa de papelão igual ao outro, né? Vem sim. Vem? Vem. Uou. Não vem, não? Não. Diferente. Engraçado, né? A caixinha tá fora. É. Eles embalaram, mandaram a caixinha, amor. A caixa aqui, ó. E o negócio ali. Gente, veio bastante pecinha, né? É. Igual o outro? Lembra do outro? Ai, que lindo. Olha, veio bastante pecinha. Então. Esse veio mais que o outro. É, mãe. Né? É. Nossa, que legal. Que lindo. Olha, ele é assim. Agradece seu pai. Seu pai que te deu. É seu presente de Natal, né? Não é nada. Lógico. O que você quer de Natal? Ué, vocês mesmos falaram pra eu pedir um patins. Ah, mas o patins ainda não. Depois. O patins ainda não. Tá. Quer que eu tiro? Peraí. Gente, olha isso. Vem um passarinho pequenininho. Pra ser colocado aqui, ó. Coloca aí, filho, pra mostrar aqui. Que vai em cima da cabeça dele. É mais engraçado aqui, ó. Agora você entendeu? Entendi. Ah. Ó, tá vendo que aqui uh-huh. é tipo um pouco mais fundo? Ó. Aí você tem que colocar ali. Ah, mas tinha que ter um suportezinho pra colocar, não tem? Oh. É, ele fica aí, sim. Nossa, tem que cuidar pra não cair, né? Pra não perder, porque é tão pequenininho. Aí aqui tem a espada, aqui tem esse aqui e aqui tem um passarinho. São três roxinhos. Esse, o zoião regalado. São quatro, né? São. Nossa, são quatro. Esse veio bastante. O outro seu veio três ou quatro? Três. Três? É. Ó, o outro dele, ele guarda aqui dentro dessa caixinha. Aí fica assim, ó. Esse aqui é o primeiro que ele pediu o pai dele comprar, né? Aí tá aqui, ó, todas as pecinhas. Todas as pecinhas. Tem aqui algumas pecinhas. Aqui, esse daqui veio com dois rostinhos. Três. Esse. Esse aqui já veio com um a mais. Que legal. Aí aqui, ele fez até máscara pro... Como que é o nome, filho? Mendroid. Até máscara ele tem, gente. Que massa, né? Muito legal. Tem brinquinho. Muito legal, filho. Então, o que você tá procurando? Ó. Não, isso daqui é especialmente pra isso. Ah. Todo dia, né, Meg? Cadê a sua fonte, Meg? Quer saber de fonte, gente? Quer saber de pia? Todo dia tem que vir aqui abrir. Né, Meg? Vou deixar só mais um pouquinho, tá? Tá bom? Só mais um pouquinho. Tá bom? Gente, eu já vim dormir e quem tá aqui, Malu, já veio dormir comigo. E a pipoca acabou de descer. Ela já vai atrás da pipoca.
Olha lá, pipoca tá. A Meg também tá ali. Olha lá, Meg lá. Meg! Corre, mamãe, se esconde. Ela é fugitiva, gente. Fica só correndo. Vem, corre. Esconde, mamãe. Esconde, mamãe. Esconde. Ai, gente, ali ela vai ficar. Olha lá, olha lá. Olha a Meg lá. Ô, sua treteira. Ela sumiu. Cadê ela, Meg? Sumiu. A cara dela, tipo, cadê ela? Sumiu. Você gosta, né, Meg, sua treteira? Pode parar. Ela sumiu. A cara da Meg. Oi? Ela sumiu, não tá aqui não. Não adianta disfarçar, não. Tchau. Hoje minha penteadeira ficou uma bagunça porque eu fiz maquiagem hoje. E aí tá tudo lá, vou arrumar amanhã. A cara da encrenqueira. Não, não. Vai dormir com o Daniel, tá lá no quarto já, vai. Vai, Maggie.